Ele acorda às 5 da manhã todo dia e corre pelo menos 10 quilômetros. Aos 77 anos, seu José é pura disposição. O esporte para mim é tudo, entendeu? Me faz muito bem a saúde, né? Graças a Deus eu corro, não sinto nada. E é muito bom. Eu incentivo, peço às pessoas que, né, que participem do esporte, seja qualquer modalidade do esporte, que é muito bom. Tira as pessoas da rua, do vício, né? E é muito gratificante isso aí. O amor pelo atletismo levou o aposentado a competir na modalidade. Sua primeira corrida foi na base aeronaval em São Pedro da Aldeia. E desde então, nunca mais parou. Seu José começou a praticar o esporte em 2010, aos 65 anos. E a cada ano vem superando desafios e limites. Ele já participou da famosa Corrida de São Silvestre e da Volta da Pampulha. Para mim foi muito bom, um orgulho, né? A gente participar de uma corrida dessa, internacional. A gente daqui participar, né, de uma corrida dessa tão valiosa, né? Então, foi muito gratificante para mim participar, principalmente dessas duas, né? Que a São Silvestre e a Pampulha são uma das maiores e melhores corridas. Muito boa corrida, muito legal. Recentemente, José foi até a Bahia participar de uma meia maratona e ficou em primeiro lugar na categoria dele. O desafio lá foi temporal, muita chuva. Nós largamos com muita chuva, vento muito forte, né? Corremos desde a largada à chegada, com muita chuva, muito vento, mas foi legal, foi uma corrida boa, muito divertida, entendeu? Eu gostei muito, mesmo com toda a chuva, com toda a adversidade, eu gostei muito da corrida. Foi muito legal. Três vezes na semana, ele se reúne na Praia do Forte, em Cabo Frio, com um grupo de corredores para treinar e se manter em forma. Um encontro que reúne amigos e o esporte por uma melhor qualidade de vida. Meus amigos aqui são maravilhosos, estão todos, são legal. Meu professor, meu treinador, Robson, é maravilhoso, a esposa dele. O esporte me faz muito bem. Eu já acordei dos 30 anos. Entendeu? Me sinto bem, estou bem de saúde, graças a Deus. Tenho atividade, faço muita atividade. Eu fico muito bem quando eu faço as minhas atividades. Isso para nós é muito prazeroso. Eu é que conheci o José no futebol e eu já praticava a corrida de rua com a equipe daqui de Cabo Frio, era uma outra equipe. Então eu trouxe meu amigo para fazer parte da equipe. A maioria das corridas nós fazemos juntos. E estamos aí recebendo algumas premiações, estamos em boa forma para a nossa idade, correndo bem as corridas de rua e vamos levando a vida, que o bom é praticar um esporte, né?